Ok, Alika. Repita comigo. Bom dia. Tudo bem com você? Bom dia. Tudo bem com você? Tudo bem com você. João Pedro. Presente. Júlio Daiti. Presente. Faz sentido, Alika? Sim. Bom, Alika, eu tenho uns exercícios para te passar. Aliás, seu amigo Juliano veio me procurar a respeito das aulas, mas estou com a agenda cheia e quarta-feira eu atendo o peruano. Na quinta, acho que na Você sabe onde? Então,
Você segue aqui, na primeira esquerda você entra, continua seguindo reto e aí você vai chegar. Primeira esquerda? Isso. Tem um sinal bem grande, é facinho de achar. Tá, obrigado. Nada. Então, no final, eles estavam sendo sequestrados por alienígenas. Que horrível. Meu, eu não sei como você consegue ver esse tipo de coisa.